Bonjour, je me présente, je m'appelle Amina, je fais partie de la société Téléperformance depuis une année. Donc voilà, aujourd'hui j'ai décidé de participer au concours et cette compétition. J'espère que vous vous amusez bien. Et c'est parti! Vai começar o combate, kika kika bate bate. Hoje vai rolar fight de bumbum. Aqui não vai ter empate, o bagulho é de verdade. Meu popô vai dar nocaute em qualquer Oi, bota a cara pra tu ver o que vai acontecer. Eu vou te dar beijo. Vai tomar sua de bumbum. Round 2, bota pra descer. Round 3, joga, joga, joga o popotão. Finaliza quando vai no chão, vai no chão. Agora vai começar o combate. Kika, kika, bate, bate. Hoje vai rolar fight de bumbum. Aqui não vai ter empate. O bagulho é de verdade. Meu popô vai dar nocaute em qualquer Oi, bota a cara pra tu ver o que vai acontecer. Te dá prejuízo. Vai tomar surra de bumbum.